bom poder ver uma comunidade interessada por ciência, tecnologia e divulgação de ciência extremamente importante para o país, e certamente será um evento magnífico. Eu gostaria só de agradecer a presença de todos, depois vou falar bastante aqui durante a palestra, então não quero falar muito. Estou vendo lá o professor Canali lá no fundo, um dos guerreiros aí da divulgação científica, divulgação da astronomia, coordenador da Olimpíada Brasileira de Astronomia e Astronáutica. E, gente, vamos só falar assim a frase para dar partida, né? Então, declaro aberto o evento. Convido a todos para cantar o Hino Nacional Brasileiro, que está diretamente...